dia, Domingão. Bom dia, mundão. Tenha um bom domingo, pessoal. Espero que vocês estejam todos bem. Hoje acordei ainda mais linda do que nunca, mais maravilhosa, mais, ó, tudo na vida. Sabe por quê? Porque acordei hoje olha, uma chuva tão gostosa que vocês não têm noção, não. Como vocês estão vendo aí no começo do vídeo, né? A chuva está maravilhosa, né? É bom demais estar assim um dominguinho em casa, com esse friozinho gostoso e escutando só os barulhos da chuva, né? Não tem coisa melhor. Por isso, meus amores, nesse dominguinho maravilhoso, vou fazer uma receita maravilhosa para vocês, porque como vocês sabem, vai sair agora uma sessão de receita só com abóbora, né? Tô fazendo tudo para fazer coisas diferentes para vocês, né? E para nós também, né? Saborear essas delícias, né? E para não ficar só naquela, né? Naquela mesma receita, aquela abóbora cozida ou feita na salada, né? Mas eu quero fazer uma sessão de receitas só com abóbora, né? Pra aproveitar, né? Porque eu comprei bastante e ainda quero comprar mais. Porque já congelei uma parte, ainda tem outras partes aqui que eu tô deixando aí conservar, né? Ela conserva bastante tempo na temperatura ambiente. E pronto, pessoal. É isso aí, né? Quero desejar pra vocês um bom domingo, né? Um domingo de paz, de amor, de família, né? Eu acho que um domingo é gostoso, né? Esse calorzinho gostoso, humano, que é da família. Por isso, meus amores, fica aqui com a Gema Telosa até o final do vídeo, porque essa receitinha vai ser maravilhosa. Vem aqui e fica aí ligadinho com a Gema Telosa. Bom, pessoal, hoje vai sair, olha, aquele delicioso pãozinho de abóbora e recheado com canela. Como vocês estão vendo aí, canela. Vai ficar muito bom essa receita. Eu fiz de tudo aqui, porque como eu uso só colherada, xícara, né? São receitas mesmo dos mesmos pães que eu faço, mas só acrescento coisas, né, diferentes. Quando eu quero fazer bolo de abóbora, né, pão de abóbora, pão de beterraba, bom, eu só posso acrescentar mais alguns ingredientes. Mas, pessoal, eu vou deixar toda a receitinha na descrição do vídeo, tá bom? Porque eu vou falando, né, e vou falando mais ou menos a quantidade, mas eu vou deixar tudo escrito na descrição do vídeo. Porque eu, assim, eu uso na xícara, né, como tu já viu aí, alguma receita minha, tudo é na xícara, na medida da xícara, no olho. Minha receita é meia doida assim também, mas dá muito certo. Mas vou fazer, eu fiz de tudo, né, já pesei todos, como vocês estão vendo aqui, já pesei, porque eu acho que fica melhor pra vocês, né, pesado, né, porque vai dar, a receita vai ficar mais precisa. Por isso, meus amores, vamos dar aqui, um adiantamento aqui na nossa receita, porque ela requer um pouquinho de tempo, tá bom? Bom, pessoal, aqui eu tô usando 280 gramas de farinha de trigo. Aqui eu vou colocar uma colherzinha, meia colherzinha de chá de sal. Como essa aqui é uma colherzinha, gente, é tão pequenininha, bem rasinha, bem delicada. Eu vou usar ela um pouquinho. Bom, porque ela é bem delicada, viu? Ela é bem pequenininha. Vou acrescentar aqui. Eu pesei tudo, viu, pessoal? Fiz esse trabalhão todinho só pra dar receita precisa pra vocês. E normalmente eu uso uma colher, né? Mas quando você vai pesar, se você não encher, por exemplo, uma colher bem cheia de sopa, às vezes nem dá a grama completa, né? E às vezes dá um pouquinho de erro, né, na hora de preparar, no resultado, né? Pois eu fiz questão de pesar todos pra vocês, porque eu acho que vai ficar bem mais fácil. Mas no caso é uma colher. E 30 gramas de açúcar. Bom, aqui já coloquei o sal, o açúcar e a farinha. Vou dar uma mexidinha aqui, né? Só pra misturar essa parte, esses primeiros ingredientes secos. Pronto, mexeu, misturou, já pegou, né? Já tá bem misturadinho a farinha de trigo, o sal e o açúcar.
Eu vou agora colocar aqui 100 gramas de purê de abóbora. É mais ou menos uma colher e meia de abóbora cozida, certo? De 100 gramas. Eu pesei 100 gramas, certo? Mas é mais ou menos uma colher bem cheia de sopa, né? De purê, tá bom? Mas é melhor você pesar aí, né? Você coloca aqui no meio e vai colocando tudo. Aproveita tudo, não deixa nada, né? Aí você coloca aqui o ovo. Também tá aproveitando tudo. É um ovo, gente. Eu pesei tanto na casca como sem a casca. Na casca dava 60 gramas por aí. Sem a casca, eu coloquei. Ou tá 55 gramas, mais ou menos aí. 50, 55 gramas. Bom, e aqui vai essa parte. Agora vai. É uma colherzinha de fermento seco e o leite. Então, uma mexidinha. Ele é bem prático de fazer. Eu gosto muito de fazer essa receita. Mas eu vou fazer ela hoje com canela. Fica muito bom. Bom, pessoal, agora eu vou trabalhar a massa um pouco e já volto. Bom, pessoal, olha só a massa como é bonita. Bem gostosa de trabalhar. Olha só, eu usei 80 ml de leite, mais ou menos. É, como vocês viram, foram aí 3 gramas de fermento, certo? E agora eu vou trabalhar essa massa mais ou menos 15 minutos, tá bom? E vou deixar ela descansar por 60 minutos. Olha só que massa bonita. Muito boa. Agora, se tiver bastante caldo, assim, se você achar que ficou ainda a massa molhada, vai acrescentando um pouquinho de farinha de trigo. Porém, ela não tem que ficar nem dura e muito menos mole, certo? Aí você vai vendo. Se tiver ainda pegando, você vai colocando só de pouquinho e pouquinho. É uma massa muito gostosa de preparar. Bom, eu vou ficar aqui trabalhando essa massa por 15 minutos e já volto, tá bom? Meus amores, fica aí até o final. Não esqueça de deixar o seu like, compartilhar nas redes sociais. Olha, entra lá no meu Instagram, que lá tem coisas muito boas para vocês, bem bacana, né? Sempre tô lá colocando fotos, vídeos, bem bacana, tá bom? Fica aí comigo até o final e vamos aproveitar esse domingão chuvoso, né, pessoal? Para fazer assim uma receitinha deliciosa pro café da tarde ou da noite, um lanchinho, né? E dá tempo. Vou ficar aqui trabalhando ela. Ainda tá um pouquinho pegajosa, que tudo vai depender da qualidade da sua farinha de trigo, viu, pessoal? Isso tem tudo a ver. A quantidade de glúten. Olha só. Espero que você esteja vendo, mas eu acho que tá tanta luz aqui. Deixa eu apagar aqui essa luz. Olha só que linda. Que massa linda, né? Bom, pessoal, vou trabalhar agora a massa por 15 minutos, certo? Quando eu trabalhar essa massa bem trabalhada aqui, nos meus 10 a 15 minutos, eu vou vendo como é que ela está. Aí eu já volto para vocês. Para quem gosta de trabalhar com a batedeira, né? Vocês trabalham na batedeira. Eu vou fazer aqui na praticidade mesmo, nas coisas mais demoradas, né? Artesanal, porque eu quero que vocês vejam, né? Porque para quem não tem essas batedeira profissional, vai sentir dificuldade, não é isso? Por isso que é melhor fazer uma coisa que todo mundo vai ter facilidade de usar. O segredo aqui é só trabalhar a massa
né? E pronto, já já eu volto. Bom, pessoal, depois de passar uns 15 minutos, olha só que massa bonita. É, depois de passar uns 15 minutos, eu aqui nessa... Vou criar muito músculo. Eu vou agora que vem a manteiga, viu? Vou colocar aqui a manteiga. Bom, pessoal, aqui na batedeira seria mais prático, certo? Mas como eu quero fazer na mão, eu vou mostrar aqui pra vocês. Pessoal, essa massa é muito boa. Eu coloquei aqui 30 gramas de manteiga. Pode ser a manteiga, a margarina mesmo, manteiga sem, com sal. Olha só. E trabalha, trabalha massa, que isso aqui era pra estar fazendo na batedeira. Olha aí, agora você vai trabalhando ela. Vai polvilhando um pouquinho de farinha. E pronto. Eu já mostro pra vocês como é que vai ficar a nossa massa. Tá dando uma diferença muito grande nela. Delícia. Bora fazer pães. Bom, pessoal, vou terminar aqui de trabalhar a massa e já volto pra mostrar a vocês o resultado, tá bom? Bom, pessoal, aí vocês me perguntam, tá curioso, por que chama que normalmente a gente coloca manteiga logo na entrada, né? Logo no processo da preparação da massa. É porque no final, você não tem noção aí. Vocês vão ter noção quando vocês fizerem. Quando vocês fizerem, vocês vão ver o que é uma massa deliciosa. Ela fica macia, pessoal. Ela fica bem macia. Eu queria que vocês sentissem a maciez. A macieza dessa massa. Olha só. Ela é deliciosa. Ela fica bem fofinha. Como fosse um pouco amanteigada, sabe? A massa. E ela vai saborizar mais ainda a massa. Vocês vão ver aí no resultado dos meus pãezinhos aí no final. Não, logo no começo do vídeo vocês vão ver aí uma pré. Ai, pessoal. Agora vai. Bom, pessoal, você tá vendo aí o barulhinho dela, ó. Ela já está bem macia, bem batidinha. E olha só, ela não precisa mais estar colocando farinha, olha. Só esse pouquinho aqui, olha. Onde eu amasso, né? Olha só, mas ela não... Ela fica pegajosa, porém, não fica sujando a mão. Aqui é porque eu trabalho, né, com força. Aí ela gruda um pouquinho. Ela não é pra ficar uma massa dura, senão ela não vai... Dá o resultado. O resultado é que é. Ai, massa gostosa de trabalhar. Eu adoro fazer esses pãezinhos assim. Abóbora, um beterraba. Adoro. Acho muito gostoso. Ai. Bom, pessoal, agora minha massa já está pronta. Vou deixar ela descansar por 30 minutos. Vou usar essa panelinha que eu só polvilho um pouquinho, né? Pra não grudar. E vou deixar ela descansar por 60 minutos. Tá bom? Já já eu volto. Tá um cheiro tão gostoso. Olha só que linda. Bom, pessoal, já se passaram os 60 minutos. Agora eu vou... rechear ela, menino, mas tá bonita, viu, pessoal? Olha só, vamos ficar fofinho. Olha só que linda. Olha que delícia.
Pessoal, essa massa, ela é pegajosa, certo? Ela não fica uma massa seca. Menina, ela está um espetáculo. Agora, eu vou polvilhar aqui um pouquinho, né? Só pra abrir ela. Menina, tá bonita, viu? A massa. Adoro. Aí, agora eu vou abrir e vou colocar o recheio e já mostro pra vocês. Olha só que linda, ó. Olha só. Que massa linda. Deliciosa. Olha só. Adoro trabalhar com essa massa. Bom, eu vou deixar ela aqui bem quadradinha e já volto para mostrar a vocês o resultado. Bom, pessoal, já consegui tirar quase todas as bolinhas, né? Da massa. E abri assim no bem quadradinha. Deixa bem retinha, certo? Agora eu vou pincelar a minha forma com manteiga. Manteiguinha eu derreti, porque aqui a manteiga fica tudo gelada. Bem durinha. Bom, pessoal, só pincelo. Não vai farinha de trigo, certo? Só esse processo mesmo. No fundo e nas laterais. Nessa massa é gostosa, viu? Espero que vocês gostem. E vou dar aqui outra opção. Vocês não quiserem com canela, tem pessoas que não gostam, né, de canela, vocês recheiam com um creme de coco. Também fica muito bom. Eu fazia, mas era com um recheio de coco. Aí resolvi mudar um pouco, né? Pra saborizar mais ainda essa massa. Porque coco é coco, né? Aí vocês vêm aqui, ó, e pincela também toda a massa. Aqui ela vai grudar, né, a canela com o açúcar. Ela é muito macia, essa massa. Delicada e sensível. Amo. Olha só, pessoal. Aqui já está no jeito para receber a canela e o açúcar. Bom, pessoal, eu vou usar aqui uma colher de sopa, cheia assim, olha só, de canela. Uma colher cheia de açúcar mascavo, olha só. Os dois são pretinhos, né, escurinho. Mexo, né, faz essa misturinha gostosa. E coloca em toda a massa. Que cheirinho bom, gente. Eu adoro canela. Adoro uma canela com no chá. Em tudo, né? Canela é bom, né? Cheiroso. Perfuma a casa. Olha só. Bom, fiz aqui essa misturinha. E agora, ó. Vai colocar em toda a massa. Pode colocar aí o quantidade que vocês quiserem. Eu vou encher ela aqui todinha. E já volto pra mostrar vocês. Bom, pessoal, agora vamos fazer o rocambole, né? Fica igual um rocambole. Vou fazendo assim, ó, com delicada. É a massinha bem molinha. Acho que ela não prega mais na mão. Vai fazendo assim, ó. Aqui no final, se vem e vai apertando. Não sei se vocês estão vendo aqui, ó. Som.
Nossa, vai fazendo assim, esses belisquinhos assim, ó. Pra ele ficar bem fechadinho. Vai beliscando toda a ponta na massa, né? Pra ela criar uma liga, né? Uma cola. Né? Uma colagem. Assim, ó, com as pontinhas dos dedos, ó. Aí dando uns beliscãozinhos. E olha que eu deixei um pouco mais fino. Dá pra deixar um pouquinho mais grossa a massa aberta, certo? E vem arrumando ela, certo? Sempre deixando para o lado de baixo, para baixo, né? As emendas. Olha só como tá bonita. Dá um ajustinho aqui nela. Pessoal, vocês não têm noção o cheiro que tá aqui nessa casa. É uma delícia. Olha só que linda. Agora eu venho. Vou tirar mais ou menos 3 dedos. Meus dedos é fininho, certo? E vai fazendo marquinha. Bom, vou fazer de 8, certo? Meu dedo é fininho, mas mesmo assim ficou grosso. Você pode fazer com 2 centímetros, 3 centímetros e meio. Porque você fazendo com 2 dedos, ele vai dar, no total, ele vai dar 12 porções, certo? Mas eu quis fazer um pouquinho mais grosso, né? Porque no, aqui na, nesse vídeo é mesmo pra mostrar pra vocês. Mas se eu quisesse fazer mais fininho, eu faria com mais fininho, 3 centímetros e meio. Bom, pessoal, vocês pegam assim, um pedacinho assim de barbante. E onde você marcou, você vem assim embaixo. Bem embaixo onde você fez aquela marquinha, né? Você não cortou, você fez só a marquinha. Aí você vai e corta. Olha só, ela corta bem feitinha. Olha só que linda. E assim vamos fazendo em toda a massa, certo? Você vai desse jeitinho aqui, olha, na marquinha. E corta. Ela corta bem feitinho. Olha só. E é só você fazer uma florzinha na forma. É pra não ter cortado menor. Mas a mulher é um pouquinho exagerada, né? Eu cortei muito grande. É posso que eu ainda decida cortar aqui no meio. Ou vou deixar assim mesmo. Acho que vou deixar assim mesmo. Um pra cada. Vou fazer um grande mesmo. Que dá pra comer nós três. Olha só. E ainda levo de presente lá pra minhas amigas no trabalho. A gente sempre tá levando alguma coisinha, algum agrado para as amigas. Olha só que linda. Tá muito bonito. Bom, pessoal, olha só. Ainda deu 15 fatias, porque eu achei muito alto, né? Deixei muito alto, mas mesmo assim, 2 dedinhos do seu dedo já está no tamanho suficiente. Só fiz partir mais, ficou só num dedo. Não era para me ter feito isso, mas tudo bem. Eu já tinha aqui melado a forma toda, era para ser uma forma menor, mas não vou atrás mais disso não, pessoal. Já estou aqui para terminar essa receitinha. Ela é divina e ela vai ficar bonita aqui mesmo. Quero ver aqui o resultado, viu? Vai aparecer numa forma do tamanho dela, tá bom? Mas normalmente é 12 fatias, certo? Para cada... para uma massa. 3 centímetros e meio. Acho que é suficiente. Nossa.
Agora eu vou deixar aqui descansando por mais 60 minutos. E volto já. Ai, maluca. Olha só. Está fantástico aqui, olha. Que maravilha. Lindo, né? Lindo. E o aroma que está aqui nessa cozinha, meu Deus. Bom, pessoal, já tirei o plástico. Vocês estão vendo que eles estão bem fofinhos. Já está no ponto, colocar no forno, viu? Vou levar no forno pré-aquecido, 225 graus, porque meu forno é elétrico. Você viu, olha, quase que ele enche todo, olha. Deu uma perreada. Mas se você tiver numa vasilha menor, melhor ainda, porque ele vai ficar bem alto, certo? Mas aí é você aí quem decide. Como eu não quis trocar, já tá tudo passado a manteiga e sujar de novo outra vasilha, peguei e deixei assim mesmo. Mas mesmo assim, você já vê, né? Que quase ele tá todo fechadinho. Depois que ele assar, ele vai ficar mais fechado ainda, né? Porque ele vai crescer mais um pouco. Vou deixar no forno, meu forno, de 15 a 17 minutos. Porém, lembrando que o meu forno é elétrico, tá bom? Cada Maria conhece o seu forno, não é isso? E não precisa pincelar, não precisa nada. Vou levar no forno desse jeitinho aí. E já já volto pra mostrar a vocês esse resultado dessas delícias. Que tá um cheiro. Olha só como fica bonita. Tá lindo, né? Bom, pessoal. Agora eu vou colocar ele no meu forno. Bom, pessoal, agora eu vou tirar os meus pãezinhos do forno, que está, ó, ai, com a cara maravilhosa, um cheiro que está aromatizando aqui toda a casa. Agora vamos tirar eles. Tan, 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 tan. Oi, oi, oi. Maravilhoso. Menina, encheu a forma. Foi, olha, a quantidade certinha nessa forma. Como eu nunca tinha feito ele desse modelo aqui, eu achei que ia ficar pequena, porque essa forma é pequena. Eu troquei uma grande, que era maior, por essa daqui. Porém, olha só a qualidade aqui dos pãezinhos. Meu pai do céu, tão fofinho. Olha. Ui. Agora eu vou deixar aqui esfriar um pouquinho, né? Pra mim mostrar pra vocês como ficou. E fazer um chazinho, né? Pra acompanhar esse domingo aqui de friozinho. Tá maravilhoso, viu? E já já mostro pra vocês, meus amores, como ficou o nosso resultado. Ui, como tá quente. Ainda não foi suficiente essa bichinha. Volto já. Pessoal, vocês achavam que essa já tinha terminado? Enganei vocês. Não terminei mesmo. Ainda vai com essa coberturinha de creme cheese. Olha só. A opção, certo? Apenas opção. Aqui eu coloquei creme cheese, coloquei manteiga sem sal, coloquei um suco de limão, só um pouquinho, coloquei umas, e vou colocar agora umas gotinhas, não tenho nem gotinha, tenho essa baunilha em gel. Olha só que delícia. Olha só que delícia. Vou colocar só uma pitadinha, né? Porque é só para dar aquele saborzinho gostoso. E vou... E açúcar. Pode ser aquele açúcar de confeiteiro, né? Vai ficar ainda melhor. Você mistura tudo. E está pronto o nosso creme. E vamos aqui, olha. Olha só. Só colocar por cima dessas delícias. Olha só. Meu Deus do céu. Se só com canela já é bom, agora imagine com essa delícia aqui por cima, pessoal. Não fica bom, não. Fica de comer rezando mesmo. Que delícia. Parece assim com um chazinho, como eu vou tomar agora, né? Um copinho de chá. Um pãozinho desse. Meu Deus do céu. Tudo de bom. Olha só que delícia. Já tá me dando água na boca. Tudo que eu faço dá água na boca, né, não, pessoal? Ah, porque é gostoso, né? Quando você sabe que o negócio é bom, é porque é bom mesmo. Olha só. Imagina agora para o Natal, né? Como não fica bom, vou fazer ele bem bacana no Natal. Mais tempo, né? Tranquilo. Porque tudo isso requer tempo.
E estou aqui, gente, fazendo esses pãozinhos, preparando o almoço. Eu estou fazendo um carneiro torrado, né, na panela. Uma delícia. E fazendo esses pãozinhos pra vocês, né, meus amores? Porque vocês merecem. Olha só. Que delícia. Olha só. Lembrando que vai estar na descrição do vídeo, viu, pessoal? Vai estar na descrição do vídeo todo o processo, né? Toda a receitinha pra vocês não ter problema, não errar. Vocês só assistem o vídeo todo pra vocês entenderem. E a receitinha vai estar lá na descrição do vídeo, tá bom? E não esqueça de deixar, ó, aquele like, compartilhar nas redes sociais, né? E deixa aí o seu comentário, o que é que vocês acharam, né? Primeiro experimente, teste, que vocês vão ver o resultado. É maravilhoso, ficou assim um tamanho maior ou pequeno, porque eu cortei depois no meio, né? Mas deu essa porção todinha, muito bom mesmo, pra servir assim no cafezinho da tarde. E agora, né, pro final do ano, que se usa muito, né, tem esses temperos, canela. Ai, fica muito bom. E feito de abóbora, meu pai do céu, ainda melhor ainda, viu? Agora eu vou mostrar pra vocês como ficou ele por dentro. Bom, pessoal, agora eu vou tirar aqui da forma pra vocês ver como é que ficou o nosso pãozinho. Meu Deus, tá tão fofo, presta só atenção. Olha só. Olha, eu queria que tivesse uma pessoa me filmando pra vocês verem a textura desses pãezinhos. Eu vou tirar aqui com maior cuidado porque, pessoal, olha só. Olha só que fofura. Deixa eu ver se a luz, né? Tô com muita luz aqui. Deixa eu ligar aqui a minha câmera. Olha só. Vou partir isso aqui pra vocês verem como é que ficou. Ainda está quente. Olha só. Olha só a qualidade desse pão. Meu pai do céu. Meu pai. Que delícia. Pessoal, vocês não têm noção. Tem que ter muito equilíbrio emocional, porque eu vou te dizer, isso tá bom demais. Olha só, que delícia. Ó, preste atenção. Meu pai, muito gostoso, viu? Agora eu vou tirar aqui todos pra vocês. Meu pai, que delícia. Eu espero que vocês tenham gostado, meus amores, desse vídeo. Um vídeo bem simples pra vocês. Espero que vocês entendam. Se vocês não estiverem entendendo, pode falar pra mim, que eu não vou ficar com raiva. Porque não é fácil, né, fazer explicação, dar explicação, você filmar, tentar se organizar todinho. Lógico que isso não é desculpa, mas eu estou aqui pra aprender. Eu vou aprendendo todos os dias a melhorar, melhorar. Estou investindo mais nas minhas câmeras, nas minhas, né, nas possibilidades de melhorar, né? E tô estudando o tempo todo, pessoal. Porque persistente sou eu. Sou muito persistente no que eu quero. E assim, olha, desistir jamais. Só espero que vocês entendam e façam essa receitinha maravilhosa que estou dando aqui, né, pra vocês, dividindo com vocês todo o meu conhecimento, todas, né, as minhas invenções. E lógico, né, dividir de outras pessoas também, de outros países. A minha amiga acabou de vir aqui, veio deixar mais abóbora pra mim. Tô aqui numa loucura, gente, é abóbora por todo canto nessa cozinha. Graças ao meu bom Deus. Porque vai sair aí, olha, uma sessão maravilhosa só com receita com abóbora, tá bom? Que já começou, não é isso? Não esqueça de deixar seu like, compartilhar nas redes sociais, olha, e agradeço a vocês do fundo do coração, né, de em assistir os meus vídeos, né, com essa simplicidade, mas é dividido com o maior carinho, com o maior amor do mundo, né, a minha receitinha pra vocês. Um beijo e um bom domingo, né, o resto de domingo já é, aqui já é 4h30, e vou terminar agora o meu almoço, né, meu pessoal? Mas primeiro do que tudo, eu vou tomar com um cafezinho. Não, cafezinho não, chazinho.
Obrigada, pessoal. E até a próxima, se Deus quiser. Agora eu vou comer o meu pãozinho, sossegadinha, com um copinho de chá quente. E até a próxima, se Deus permitir. Bom, pessoal, eu tive que vir aqui ainda finalizar o vídeo de novo com essa imagem, né? Já está anoitecendo e o som aí diz pássaro.